used to be home. Passing by those little towns I know so well. Stopping for gas and then I'm behind the wheel again. Driving is like a spiritual cleanse, where every mile is a new beginning and every bend holds a new end. Eyes on the road, don't lose control. I'm speeding fast to chase my soul. I'm driving to get away. Running through emotions high and low. Holding on or letting go. I'm fighting another day. The neon lights in the fast lane light. Riding high, reaching for the sky. I had it all but lost and fell back down again. Game where every single day was a losing battle and every drink was a dead end. Eyes on the goal, don't lose control. I'm living fast, I've lost my soul. I'm driving to get away. Running through emotions high and low. Holding on or letting go. Que coisa mais linda que tá ficando. Oi, oi, meus amores, tudo bem com vocês? Já estamos aqui dando início a mais um vídeo pro nosso canal. Sejam todos muito bem-vindos, tá? Muito prazer. Pra você que não me conhece, eu me chamo Marielle, mas podem me chamar de Mari. Já estou aqui no rancho, meus queridos, vou mostrar pra vocês as divisórias aqui da casa, gente do céu. Eu já chorei, eu já parei de gravar aqui, tava chorando. De alegria, sabe? É muita alegria, gente do céu. Agora é o horário do almoço já, pessoal, por aqui. São quase 1 hora da tarde, eu trouxe almoço aqui pra eles. E eu já tô almoçando aqui junto, tá? As crianças já foram todos pra escola. Já deixa o teu like, meus queridos. Se você não é inscrito, aproveita e já se inscreve. E vocês, meus amores, que já fazem parte aqui da nossa família, vocês sabem, né? Que eu amo vocês, eu amo a companhia de vocês. Gente do céu, é de disparar o coração, meu Deus, que lindo! Eu vim aqui da entrada, pessoal, tô aqui na porta da entrada, ó. É, eu abri a câmera aqui pra vocês verem, que já tá quase terminada a divisória. Creio que hoje o nego vai terminar. Hoje ele termina a divisão aqui da casa. Gente do céu, tá ficando tão lindo. Ó, aqui é a parte do nosso quarto. Ele já fechou aqui, ó. E já fechou um pouco aqui. Agora, essa parte que vai ser a porta, tá?
Eu logo vou ter que tirar essas panelas, essas coisas daqui, que a gente vai ter que desmanchar por enquanto essa mesinha. Depois a gente põe ela mais pra cá. Aqui a porta. E essa parte aqui vai ser fechada hoje, tá? Daqui a pouco ele já vai fechar. E deixa eu mostrar aqui pra vocês. Dei aqui a sala com a cozinha junto, né? Que não vai ter divisória nenhuma. Aqui ele já fez outra parede, ó. Que. Aí aqui é a entrada do quarto, tá? Pessoal, as entradas aqui não é porta grande. A gente decidiu fazer assim com 60 centímetros mesmo. E os móveis vão ser desmontados, pessoal, para entrar, tá? Porque fica mais leve de trazer. O nosso guarda-roupa não sai de lá da casa sem desmontar mesmo. E os outros móveis a gente vai desmontar tudo. A gente vai desmontar o nosso guarda-roupa, guarda-roupa da Esther, o armário da cozinha, muita coisa lá vai ser desmontada. A cama dos meninos, então, pra caber, né? Senão não vai nem ter como entrar no quarto também. Então não se preocupe em questão a isso, a porta ser estreita, tá? Não tem problema, a gente vai desmontar os móveis pra entrar. Aqui, que lindinho, gente. Aqui, olha só, é o quartinho da Esther, tá? Olha só, meus queridos, as madeiras estão bem escuras, sim, porque tá bem molhada, tá? Ela vai secar e vai ficar clarinha, tipo, vai ficar um pouco mais clara, né? Não vai ficar assim, essa escuridão aqui, entendeu? Aí aqui é a parte da sala, aqui é o quarto dos meninos, tá, pessoal? Vai ser, como que eu explico pra vocês? Vai ser um quarto com divisão aqui de parede, mas vai ser conjugado assim a parte da porta aqui, tá? Ó, aqui é a porta da entrada. Aí aqui ficou um quarto, ó. Aqui é um quarto de um deles. Aí eu não sei qual que vai ficar pra cá ou qual que vai ficar pra lá. Mas tanto faz, porque o quarto é do mesmo tamanho. Ficou bem grandão, tá? Quarto deles, se eu não me engano, dá 3 por 3, tá? É bem grande. Os dois quartos são do mesmo tamanho, ó. Aí aqui vai ficar outra portinha aberta pra vir aqui, ó, pro outro quarto, entendeu? Ó, aí vai ficar assim, ó. Olha só que lindinho, gente do céu. Tá ficando tão bonitinho que vocês não têm noção. Meu Deus, que alegria. Pra muitos, isso daqui não é nada, pessoal. Mas pra mim é muito, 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 muito. Sabe? Sou muito grata a Deus por isso tudo. E aqui. Gente, eu tava chorando de hoje, tanta alegria. Que é outro quarto. E vocês vão ver, ó. A porta vai ficar assim. É um quarto, vamos dizer que meio que conjugado, meio que não, né? Que vai ter essa parede aqui dividindo, tá? Essa parede a gente fez pra quê? Pra cada um ter sua privacidade, né, pessoal? Quando vai trocar de roupa, né? É assim. Olha só. Ai, meu Deus, tá ficando muito bonitinho. Tô atualizando vocês aqui, né? Aqui é o banheiro. Tá, o pastor já terminou essa parede aqui, só falta os rejuntes, né, que vai ter que esperar um pouco. E ele finalizou essa parte, essa parede aqui também, ele finalizou hoje. Só falta os recortes, ó, falta só os recortezinhos para fazer, tá? E essa parte que ele já iniciou. Gente, esse banheiro vai ficar chique que só, meu Deus do céu. Aqui é um negocinho para acender a luz e uma tomada que vai ter aqui, tá? Ele faz bem caprichadinho, pessoal, o serviço. Tá ficando muito bonito, viu? Tá ficando bem feitinho. Olha só que coisa mais lindinha que vai ficar. Gente do céu, Deus é tão bom, né? Aqui, ó, pessoal, eu tirei aquela mesinha daqui, já coloquei ela lá pra fora, tá? Porque o nego vai precisar tirar mesmo ela pra começar com as tábuas desde aqui, entendeu? Agora ele vai fechar essa parte aqui, ó. Porque ele já colocou essa viguinha aqui. E ali em cima também. Então é só pregar as tábuas agora. Pessoal, tá um fervo aqui, né? Tá muita bagunça, muita coisa arada jogada. Porque é assim, pessoal. Tá em obra, então eles esparramam tudo. É ferramenta pra lá, ferramenta pra cá. Eu logo vou dar uma organizada, sabe? Em tudo isso daqui, em todas as coisas. Tirar os lixos. Dar uma organizada, vou varrer, sabe? Vou deixar as peças assim, mais livres, sabe? Ó, tem corda, tem coisa, tá tudo. E agora, depois do almoço, pessoal, eu vou ajeitar essas partes aqui, ó. Vocês estão vendo que esses fios que tá tudo pendurado? Que não foi colocado ainda aqueles preguinhos, sabe, pra arrumar? Algumas foi arrumada, mas a maioria ainda não. Então, é isso que eu vou fazer agora, tá? Eu vou fazer essa parte pra já ir ajeitando, né? Ó, essa ali vai ter que passar por aqui pra ficar aqui, que é de um quarto, né? Daí essa vai ficar pra cá mesmo. Aí eu vou arrumar essa, ó. Essa daqui também vai ter que arrumar.
Ah, essa aqui tá colada aqui, ó, já. Já foi pregadinha ali, né? Só que eu vou ter que esconder esse fio aqui, entendeu? E esses fios aqui eu vou ter que trazer talvez mais pra cá, porque aqui que vai a televisão. Aqui que é essa parte da sala. Então, aqui nesse negócio aqui, ó, vai a nossa TV. Tá? Vai ficar aqui nessa parede. Aí o sofá provavelmente vai ficar nessa parede aqui, ó. Daí fica o sofá aqui, aqui onde eu tô, ó. Aí aqui é a sala, lá é a cozinha, né? E a TV vai ter que ficar aqui, ó. Porque daí aqui já é a janela também. E vai ficar lindo. Tá ficando já, né? Vai ficar um bom espação, ó. Olha, e os dois estão aqui. A dupla, a dinâmica. Ó. Estão lendo os comentários. Não, tá nem. O Nego do Rancho e o Pastor Rafael. Bom dia, boa tarde, boa noite, paz do Senhor. É tarde já. Tarde. Ah, eu vou Você fala tirar. que nem no rancho, você fala que nem no rancho. Tarde. Eu vou tirar a foto dos dois aqui. Vai dar direitos autorais? Bom. Vai dar direitos autorais? Vocês fizeram para não usar a imagem de vocês, então? É, nós faz porque nós somos muito famosos agora. As pessoas estão querendo até vir passar um dia. A gente vai começar a sortear. Ó, se nós bater tanto, a gente vai sortear um dia no rancho com o nego. Para o pessoal vir aqui, Isso, vai né? passar um dia inteiro com o nego aqui no rancho. Com os olhos verdes. Vai tirar foto com ele, vai ter direito de tomar sorvete junto. Olá, ó. Vai chover. Vai comer, tô vendo. Vai chover, mulherada, aqui querendo tomar um sorvete. Dá um pau nele. Meu Deus do céu. Você vai ganhar um Agora é dia de horário de palpite no rancho. descanso. Um dia de palpite no rancho. Olha, muda isso aqui, muda isso aqui. Ixi, vão mudar, vão querer mudar é tudo. Até aí que nós não mexeu ainda, não, porque ainda dá. Pode tirar foto. Eu já tirei. E olha lá. Nossa imagem, né? Você não fala nada, hein, mano? Meu Deus do céu, o que que é aí? Nico. Eles estão lendo ali os comentários. Ó, pessoal, Ah, que dia sua irmã lindo que veio tá pra hoje, ó. cá. Olha lá, diz que Ah, a... eles leu os comentários ali. é. Ah, minha filha. Que dia mais lindo, gente. Olha. Saiu um sol aqui, ó, tão bonito. Agora é o horário do almoço deles. Eles estão descansando e mandando mensagem. Então, olha que coisa mais linda que vai ficar aqui. Depois que arrumar tudo, que já secou tudinho esse barro, ó. Tá um sol bem ardido, mas já secou. Used to be home, passing by those little towns I know so well. Stopping for gas and then I'm behind the wheel again. Driving is like a spiritual cleanse, where every mile is a new beginning and every bend holds a new end. Eyes on the road, don't lose control. I'm speeding fast to chase my soul. I'm driving to get away. High and low, holding on or letting go. I'm fighting another day. Neon lights in the fast lane light, riding high, reaching for the sky. I had it all but lost and fell back down again. Spent my time playing the game, where every single day was a losing battle and every drink was a dead end. Control. I'm living fast, I've lost my soul, I'm driving to get away. Running through emotions high and low, holding on or letting go. I'm fighting another day.
tonight at all. Just wanna watch them stars fall with you, who don't wanna try to make up dreams just to be seen. I wanna lay here beside you, oh quiet. Fire breath in open sky, it's not what we know, it's where we go. I grow wings to tell her goodbye. Oh, it's not what we see, it's what we choose to be. Ó, pessoal, eu terminei de varrer essas três peças aqui, a metade aqui até a parte da sala, ó. Aqui foi varrido as paredes e o chão. Aqui também as paredes e o chão. Esse aqui também as paredes e o chão. Aí aqui eu varri também todas as paredes. Coloquei tudo aquelas coisaradas, quase tudo que tava lá pra cá. Aí eu parei, pessoal, aqui de varrer porque o pastor tava quase morrendo aqui, né, pastor? Ele tem rinite, pessoal, alérgico, e tava atacando ele. Eu parei de varrer aqui pra ele fazer as coisas aqui tranquilo no banheiro, tá? Aí depois que ele sair, ou amanhã ou depois eu varro. Daí aqui eu vou deixar assim mesmo. E aqui eu varri, comecei a varrer aqui, ó, a metade, e eu parei, como eu falei, que levantou muita poeira, pessoal. O chão aqui tá bem bruto ainda, tem muita poeira aqui. Então na hora que eu varri, tapou aqui de poeira e tava atacando demais, sabe? Então eu vou deixar assim. Agora o que eu vou pegar pra fazer é... Eu varri, né, primeiro, eu vou pegar esses coisinhas aqui já. Aí esses aqui, ó, pessoal, eu nem vou gravar pra vocês, porque tá bem escuro já, sabe, aqui pra dentro. Eu acho que... Eu tava conversando com o nego, acho que nós vamos pintar, não já, né, não hoje nem amanhã. Mas assim que possível, o quanto antes, a gente vai pintar essas paredes tudo assim, de branco. Eu tenho, pessoal, tinta branca lá em casa... Então, acho que a gente vai resolver pintar de branco pra dar aquela clareada aqui, né? Que ficou muito escuro. A parte de fora, não. A parte de fora, quando a gente puder envernizar, a gente vai envernizar. Mas eu acho que a parte de dentro a gente vai pintar de branco pra dar aquela clareada, né? Até pra gravar também pra vocês vai ficar melhor. Porque, podem ver, fica muito escuro. Agora que tá um pouco mais claro... O Nego começou a cantar. Aqui ainda tá um pouco mais claro agora, porque eu liguei o flash aqui, pessoal. Mas tá bem escuro, sabe? Mas é assim, eu vou pegar esses fios aqui e vou arrumar com os preguinhos assim, arrumar escondidinho. Eu acho que eu nem... talvez eu grave um pouquinho só pra vocês, porque tá bem escuro mesmo. Tá bem esquisito. Cadê o martelo? A gente pegou, pessoal, esses dias aqueles grampinhos que é próprio pra prender os fios, mas acabou, tá? Eu não vou ir daqui lá no material de construção só pra buscar isso, porque é bem longinho, sabe? Eu vou arrumar com esses outros preguinhos, que tem uns preguinhos bem pequenininhos aqui. Mas o importante é deixar arrumadinho, né? Ó, meu povo, tô começando a fechar as janelas aqui que a gente já vai embora, tá? Ficou bem escurão. Essa daqui eu vou ter que ter parafuso, porque não tem aqui pra terminar de montar ela. Essa tomadinha aqui, ó, foi colocada aqui. A gente tá tentando esconder assim, ó. Mas como é vermelho, aparece muito. Ali também falta parafuso, vai ter que comprar parafuso. Essa daqui ficou bem certinha, ó.
ficou bem presa. Olha aqui, ó. Ficou bem bonitinha. De todas elas vão ficar assim, ó. Tem algumas que tem que finalizar ainda. Não conseguimos fazer tudo. Essa daqui também foi finalizada, foi ficado bem certinha. Aqui tem que pôr a tomada que vai ficar pra sala. E esse daqui também eu não estiquei, ó. É um pouquinho só agora que falta. Falta aqueles ali e esses aqui. E aqui, ó, pessoal, o pastor tá... Tá que tá. Ó, vai ficar lindo esse banheiro. Tá bem pouquinho ali, tá ficando do lado agora. Lá, não vai precisar. Hã? Não vai precisar mais lá. No recorte lá? Bem lá, não vai precisar. Quer tirar aqui, ó, a coisa? Por quê? Porque lá vai ter o fogo, né? O fogo vai dar aqui, ó. Se bater lá aqui, ó. Ah, você vai fazer o forro com essa reta, que eu pensava que era na viga. Não, tem que fazer reta, né? Ah, tá. É, daquelas partes lá, pessoal, de cima não vai ser feito, porque vai ser colocado o forro. Mais pra frente a gente vai pôr o forro, pelo menos aqui no banheiro, viu? Ó, pessoal, então essa parte aqui também já tá quase terminada, ó. Aqui falta bem pouquinho. Faltou só aqueles recortes lá em cima, que tem que ter o recortinho ali também do coisa do chuveiro que vai. E essa daqui falta só essa parte aqui também, ó. Falta bem pouco agora. Tá quase, quase. Amanhã vai ser finalizado. Daí só esses pedacinhos aqui, ó. Falta bem pouquinho. Aí espera secar bem, né? Pra colocar o rejunte. A gente vai colocar o rejunte no chão primeiro pra colocar a pia e o vaso, né? Depois a gente faz nas paredes. Ó, pessoal, pensa na correria. A gente terminou lá de fazer as coisas lá um pouco. Aí fechei rápido, correndo a tudo lá. As janelas a gente já veio, porque tava na hora de eu pegar a Esther aqui no ponto do ônibus. O nego passou reto, ele me deixou aqui e foi pra lá reto pra levar o pastor na casa dele. Aí o ônibus para aqui, então eu tô esperando a Esther aqui agora. Tô aqui sentada, ó, pessoal. Tá bem sol, um sol bem ardido. Tô sentada aqui, ó. Sentada aqui na sombra e já comecei a editar esse vídeo aqui pra vocês, tá? Eu vou finalizar ele já também, pessoal, pra eu terminar de editar ele aqui, pra eu já colocar pra salvar, pra não demorar muito pra subir pra vocês, pra ele não ir tão tarde, né? Meus queridos, eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo, tá? Beijos, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo, se Deus nos permitir. Tchau!